E aí, meus queridos, nova Fiat Toro, nova geração 2022, que top, hein? Fizemos bastante acessório aqui, ficou bem legal, galera. Tenho certeza que o pessoal vai curtir dos acessórios que colocamos nessa Fiat Toro. Bora começar? Vamos falar aqui primeiramente das lâmpadas LED que colocamos aqui nos faróis alto e baixo. Aqui colocamos nos dois. Ficou na mesma tonalidade do DRL original. Pode ver que ficou branco, bem na mesma tonalidade. E ficou muito top. Tudo plug and play, não dá erro lá no painel, porque colocamos lâmpadas específicas já com cambus. Então não dá erro, porque tem lâmpadas, se você não colocar e não tiver cambus, aí dá ruim, galera. Então as lâmpadas específicas e não precisou fazer nenhum tipo de adaptação. No próximo vídeo vou mostrar o farol de milha aqui. Vamos colocar nela também. Vai ficar show de bola. Também aqui, ó, as rodas no aro 16 da KR Mai. Ficou muito linda. Show de bola. Como o carro já vem com os pneus no aro 16, aí colocou a roda na mesma pegada. Esse modelo aqui diamantado com preto. Diamantada com black, ficou muito bonito, show, né, galera? Também colocamos os frisos laterais personalizados na cor e com o logo em alto relevo, show de bola. Película filme, aqui colocamos o G20 no anti-vandalismo, um filme bem top, de qualidade. E o anti-vandalismo que colocamos aqui foi o PS4. E também colocamos no para-brisa o G35, que é a tonalidade mais clarinha, que ficou nota 10. E aqui na parte de dentro, ele já vem com essa multimídia original, bem legal. Deixa eu mostrar pelo outro lado ali, pelo lado do motorista. Nós colocamos aqui o kit de desbloqueio, TV digital e câmera traseira e câmera frontal. Aqui, ó, colocamos a TV Full HD com alta definição. Deixa eu baixar o volume aqui. Mas, ó, alta definição na multimídia original. Bem legal. Bem simples de instalar, tudo plug and play. Não precisou adaptar, não precisou cortar fio, nem nada. Tudo conexão. E colocamos a câmera traseira. Olha lá. Visão traseira perfeita. Numa picape a câmera fica muito baixa, então você tem que colocar uma câmera que abra um ângulo legal e que tenha uma boa regulagem. Vou mostrar como que ela ficou. E quando você desengata, ela temporiza alguns segundos e mostra a parte frontal ali, entendeu? A parte frontal. Ah, eu coloquei a placa na frente da placa da câmera. Deixa eu tirar a placa. Aí não, tio. Ó. Então, depois que engata, aqui tá a visão da TV full. Aí quando engata ré, ele mostra a visão traseira. E quando desengata, ó, ele mostra a câmera frontal. Muito legal, ó. Aí fica durante mais ou menos uns 10 segundos, aí já mostra aqui. E a câmera que colocamos é com visão noturna, então mesmo que tiver aquele breu, aquele dia muito escuro, aquela noite bem fechada, você ainda consegue ver alguma coisinha. Bem legal, galera. E a TV digital, se você quiser voltar para a configuração, aí ela ficou 15 segundos. Mas se você quiser voltar para a configuração normal, ele tem a tecla aqui atrás de volume mais, volume menos, e tem uma bolinha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a posição da câmera aqui. Ah, aqui, ó, deu para mostrar. Para voltar para o menu principal, é só segurar pressionada a bolinha aqui atrás do volante, que aí ele volta para o menu original da Fiat. E aí quando você quiser voltar para a TV, você segura pressionado, ele vem para a TV aqui que colocamos. No caso, esse novo desbloqueio dá para você colocar somente
duas câmeras, né? Uma câmera traseira e uma câmera frontal, e é possível colocar ou uma TV digital ou um módulo de espelhamento. A TV digital que colocamos aqui é com alta definição, é a Full HD, mas temos a Oniseg que seria com menos definição de imagem. Ó, também é possível instalar o carregamento por indução, carregamento do celular sem fio. Aqui, para a maioria dos celulares hoje, os mais atuais, ele tem um sistema de carregamento que nós colocamos um módulo aqui abaixo, que quando você colocar o seu celular, ele já faz o carregamento dele sem fio. Isso aí facilita bastante dentro do carro, bem legal. Beleza, galera? Então, hoje fizemos esse serviço na Fiat Toro, mas temos vários outros produtos, vários acessórios para deixar sua picape muito show de bola, bem equipada. Temos soleiras aqui das portas, se quiser dar uma cara off-road para ela, temos os estribos laterais, temos Santo Antônio, a grade vigia. Ah, já esquecendo de falar, galera, engate reboque colocamos aqui também, um engate fixado nos pontos originais para tracionar aqui. Esse modelo aqui é para tracionar até 450 kg, mas nós temos um modelo para carregar até 700 kg, se caso necessário. Antifurto das rodas, temos também bagageiro de teto, rack e muitos outros produtos. Ó, aqui ó, eu coloquei a câmera frontal, ficou bem legal. E aqui na parte traseira, coloquei a borboleta aqui ó, bem no meio. E é legal que essa aqui ela tem bastante ângulo, deu pra nivelar bastante. Beleza, galera? Vou finalizar o vídeo. Vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com o nosso time aqui da loja. Galera, agradeço muito por esse dia de serviço aqui que foi abençoado, graças a Deus. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha, se inscrever no nosso canal e até a próxima. Valeu!